Por que chegar perto do inimigo se posso atacar à distância? O imbecil não seria capaz de treinar um cara agora, nem que ele dependesse disso. Me depende. Pergunto se o cantor inventa músicas na hora, ou se escreve todas antes de sair de casa. Ele teria que escrever um monte. Pensar em uma música para cada situação possível. Ele não tá aqui, porque ele inventa tudo. Melhorando. Quando eu quebro as costas. Tirem esse dark de mim. Come on.
Pelo senhor do escuro, o que é? Seja o que for, eu tenho uma lâmina para ti. Nunca morro. Estou pronto para cabeçar o amasso dele. Amassar o moído. Granhar o moído. Seja! Matar com essas flechas, vai ficar surpreso! Vou correr até você e enfiar meu punho na sua garganta! E agora, cadê você? Juntos enfrentaremos o mal. Não tem disso. Eu preciso fazer. Tentei não fazer uma vez, espera. Puta! Uma coisa, pega ele! Sim! Ótimo! Vão dar o discurso de novo. Bom, ele vai te mutilar, vai te machucar e depois vai te matar. E esses globs todos vão ajudar. Agora vamos começar. Ideia da vida!
Eu vou arrancar sua cabeça! Toma essa, hein? Por acaso sabe o que significa contra-ataque? Por que parou de atacar? Não vai ter mais disso! Corte! Fica bem quieto aí! Eu não fui treinado para estar na chuva! Não! Essa foi boa! Agora você vai ter que começar do zero! Tem um exército vindo atrás de você! Yes.
Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up. So